O SIAT, Serviço Integrado de Atendimento ao Trauma e Emergência, foi criado em 1990 através de uma parceria entre três órgãos: a Secretaria de Saúde Pública, o Instituto de Saúde do Estado e a Prefeitura de Curitiba. Um atendimento rápido e pré-hospitalar em casos de urgência e emergência. Todos os integrantes do SIAT têm um único objetivo: salvar vidas. Quem se dedica a esse trabalho há 10 anos é o Cabo Leandro. Para ele, fazer parte do SIAT e comemorar esses 31 anos é motivo de orgulho e alegria. Primeiramente, é com grande alegria, né, que eu venho falar sobre o SIAT, né, porque eu, desde 2011 eu trabalho propriamente dito no SIAT, que eu fiz o curso, né? O atendimento do SIAT tem início a partir de uma chamada feita através do 193. Nela, o solicitante deve dar informações preliminares. De forma clara e objetiva, essas informações serão essenciais para o deslocamento da equipe. A gente precisa de algumas informações, né? Para saber se vai deslocar ambulância, caminhão. Tem situações de acidente de trânsito, que muitas vezes a vítima está encarcerada, né? E precisa do apoio do caminhão também. Tem situações que a gente precisa do apoio do médico, que é uma situação mais grave. Muitas vezes precisa de duas ambulâncias. A gente conta com uma ambulância do SAMU, mas também tem o apoio, uma ambulância do SIAT, tem o apoio das ambulâncias do SAMU também, né? Então, todas essas informações são importantes. Identificada o tipo de ocorrência, agora o trabalho é ir para a rua. Equipe e equipamentos prontos rumo à ocorrência. Uma das características do SIAT é a rapidez e agilidade no deslocamento. É como que, na linguagem militar, né, a gente fala em QAP, né, sempre pronto, que significa sempre pronto para o atendimento. Então, a partir do momento da ligação, a gente recebeu uma ligação, a gente tenta deslocar o mais rápido possível, dentro de todas as condições de segurança, né? Vocês, Cabo, estarem na linha de frente, né? Hoje, quando vocês vão fazer um atendimento de urgência e emergência, vocês não sabem se aquela pessoa está com a Covid-19 ou mesmo se é uma pessoa assintomática, né? Como que é para vocês prestar um trabalho, né, nessas condições em um momento de pandemia? Como você disse, a gente não sabe qual as condições da vítima que a gente vai atender. A gente se expõe, né, tá sempre exposto no atendimento, por mais que a gente toma todas as precauções de segurança, máscara, luva, óculos, ainda acaba se expondo, né, porque atende vítima com Covid, vítima sem Covid, vítima assintomática, então ele acaba se expondo um pouquinho, mas a gente tem que estar sempre pronto, né, para essas dificuldades também. E para quem tem a curiosidade de saber como funciona uma viatura do SIAT, hoje nós estamos aqui dentro, né, a convite do Cabo Leandro. Cabo, explica para a gente então, né, vocês têm vários equipamentos aqui, né, vamos supor uma situação, né, receberam aí uma ocorrência de um acidente. Como que vocês trabalham aqui no dia a dia para estabilizar essa vítima, né, e quais aparelhos são usados? Assim, a gente tem um suporte básico na ambulância nossa, né? Para atendimento pré-hospitalar. Desde o oxigênio, tábua de mobilização, colar cervical, para imobilizar, dar o primeiro suporte de vida e encaminhar para o hospital ou, se necessário, pedir o apoio do médico, no caso tem uma ambulância avançada, que seria uma UTI móvel, né? Que seria a ambulância do SAMU. O bombeiro seria uma ambulância de suporte básico. O SAMU tem o suporte básico, tem o suporte avançado que contém o médico. A gente não tem o médico no SIAT. Por exemplo, no caso, né, que for necessário fazer uma intubação na vítima, vocês já conseguem fazer numa unidade como essa? Sim, com o apoio do médico. Uhum. O bombeiro em si não pode fazer a intubação, mas a gente tem os equipamentos, geralmente que o médico tem, né, traz consigo, né? Uhum. Os equipamentos, a gente tem um suporte básico, oxigênio, tem o soro, questão para fazer algum acesso, fazer intubação, a gente consegue dar o suporte para o médico. Como você disse, né, a intenção, no primeiro lugar, é estabilizar essa vítima, né, para que, em seguida, ela receba aí todo esse apoio e atendimento médico.
É assim, a gente chega no local, a gente tenta dar um suporte básico de vida, né, para a vítima, muitas vezes retirado num local difícil, ou se a vítima está encarcerada numa questão do acidente, ou está num lugar de difícil acesso, estabilizar ela, imobilizar para evitar uma complicação de uma fratura, e daí, se necessário, pedir o apoio do médico, que ele vai até o local e dar um suporte para nós. Então, com o quadro de saúde da vítima estável, é hora de seguir para o hospital. Lá ela vai receber atendimento médico avançado. Agora que vocês acompanharam como funciona o dia a dia no CIAT, é importante lembrar em quais casos entrar em contato com o 193. O CIAT atende ocorrências com vítimas de acidente de trânsito, quedas, ferimentos por arma branca ou de fogo, agressões, queimaduras, desabamentos e outros traumas. Seria essas situações que o CIAT atenderia. E daí as outras situações, os casos clínicos que a gente fala, uma dor de cabeça, uma dor de barriga, sei lá, situação. Daí tem outros órgãos que atenderiam, um deles seria o SAMU. Então a pessoa liga pra gente, não é que a gente não quer atender, é que tem outro órgão específico que atende esse tipo de ocorrência.